dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada. Tá na conta dos envolvidos, ela bebe o uísque e toma bala. Eita cachorrona, me pede tapada.